Peraí, Giovanni. Você comentou comigo que eu não ia lhe perdoar se essa menina morresse. E agora tá me falando que essa menina pode ser minha filha. Onde é que você tá querendo chegar, hein? Me diga. Mas é isso mesmo que você tá entendendo, sua barraqueira? Você fica aí me dando esporro sem razão nenhuma? Essa moça tem a idade da sua filha. Ela tem a mesma história de vida da sua filha. Ela pode ser a Lindalva, sim. Que novidade é essa? Você falou que a menina pode ser a Lindalva? Mas é isso mesmo que você ouviu. A história de vida dessa menina é semelhante à história de vida da filha da Maria do Carmo. Ela tem grande chance de ser Lindalva, senhor. Peraí, vou parar com isso. No terreno das suposições, você já foi longe demais. Mas eu nem comecei ainda. Então para, enquanto é tempo. O que não pode é chegar aqui, de uma maneira irresponsável, julgar uma coisa dessa no ar, sem ter nenhuma prova pro que tá falando. Prova sim, batata mesmo, eu não tenho. Que conversa é essa? Se vocês ouvirem a história dessa menina como eu ouvi, eu acho que todo mundo aqui vai... Então quer dizer que você ouve uma história de alguém que na certa você nem conhece e já vem aqui pra vender gato por lebre, né, do Carmo? Você sabe a quantidade de histórias absurdas que a do Carmo já ouviu sobre a filha dela? E ainda vem contar outra? Ô, Diová, esse golpe não dá. Que é isso, rapaz? Tá nervoso por quê? Tá brincando com um assunto sério? Eu já entendi onde você quer chegar. Eu já sei que o seu caro lhe dói. É o seguinte, você quer ter todo o mérito de encontrar, antes de qualquer um, a filha da Maria do Carmo. Mas pode ficar sabendo que eu resolvi encarar essa parada de frente. Portanto, segue o fato, rapaz. Eu não sou rapaz, ô doutor Diová. E continuo achando que o senhor é muito irresponsável. Olha aqui, ô troca-letras. Se você me chamar de irresponsável... Meu amor de Deus, dá pra parar com esse blá-blá-blá aqui que a minha mãe tá passando mal? Ai, obrigado, meu filho. Eu realmente tava me sentindo... Mas já tô melhor. Eu melhorei, sim. Quer dizer que essa mulher lhe contou minha história? Foi. Pode repetir. Sei que essa menina foi achada ainda bebê num terreno baldio na Rua da Alfândega, no centro do Rio, no dia 13 de dezembro de 1968, no final da tarde. É. Resumindo tudo, é isso aí. Só isso aí? Ah, é muito barulho por nada. Quantos bebês foram abandonados naquele dia? E que prova ela tem de que foi mesmo abandonada? Pode ter sido só uma coincidência. Quem me garante isso? Você? O Carlos. Você, como maior interessada na questão, Carmo, me diga-me. O que, que você acha dessa história? Plínio, me responda. Você achou a moça parecida comigo? Olha, mãe, sei lá, na hora que eu cheguei lá, ela tava desmaiada, era maior confusão, não lembro talvez direito. Giovanni esteja certo, então. Essa menina pode ser minha filha. Calma, do Carmo, não se precipite. Eu preciso tirar essa dúvida. Fazendo aí? Ai, me desculpe, eu só vim ver se a menina... Essa área não tá liberada pra visita, só a equipe do hospital pode entrar aqui. Desculpa. Desculpa, ela não sabia. Mais um. Vem. Mas o que é isso? Pode me dizer ao menos como ela está? Ainda é cedo pra dar um diagnóstico sobre sua filha. Ela vai ter que realizar alguns exames ainda. Minha filha? Olha, o médico lhe procura depois, tá? Pronto, seu Constantino, pronto. Eu já fiz tudo que estava ao meu alcance. Mas eu acho melhor o senhor procurar um hospital para ver se tem algum osso quebrado aí. Que osso quebrado que nada. Os ossos deste português são duros. E só apanhei porque eles eram muitos. Bando de covardes, só atacam em bando. Ó, fique esperto, hein, seu Constantino. O senhor se cuide, porque é capaz deles quererem lhe agredir outra vez. Eu ainda insisto que a gente tem que dar queixa na polícia. O senhor vai lá, faz o exame corpo de delito e pede proteção. Não, mas como eu já disse, eu prefiro não me envolver com a polícia. O mais importante disto tudo é que eu consegui chegar a tempo de salvar a sua pele.
A senhora é que tem que se cuidar e pedir proteção. Ah, se preocupe não, seu Constantino. Eu sei muito bem lidar com a gente dessa laia. É fogo, viu? Ou o senhor esqueceu que meu marido tá na cadeia? Ó, tem um pouquinho d'água. O que me deixa triste é saber que Daiane tá indo pro mesmo caminho que eu. É triste ver a história se repetindo, viu? Eu tinha a idade dela quando eu me apaixonei pelo cigano e fiz a burrada de fugir com ele. Enfrentei tudo. Enfrentei meu pai, minha mãe, todo mundo. E olha só no que deu. Realmente é lamentável. Como é que uma mulher tão decente como a senhora se foi envolver com esses tipos? Acontece, né, seu Constantino? Fazer o quê? Senhora Rita, muito obrigado pelos seus cuidados. Mas agora, se não precisa mais de mim... Não, seu Constantino, peraí. Depois de tudo que aconteceu, eu não vou deixar o senhor sair de barriga vazia. Prefiro não incomodar. Ah, seu Constantino, não é incômodo nenhum. A casa é de pobre, mas aqui ninguém passa fome. Mas gelada, dona Rita... Ah, seu Constantino, vou pegar aqui uns biscoitinhos, a gente toma junto com o café, o senhor me faz companhia. Eu não aceito não como resposta.